Hoje eu vou falar para vocês sobre a troca de óleo do DSG Audi Volkswagen, tá? A gente tem aqui ambos os fluidos. No caso desse daqui é um DQ250. Você vai estar vendo um óleo Motul Multi-DCTF, que eu indico, e um Volkswagen envasado pela Pentosim, hoje é a Fux, né? Também indico ambos. Um filtro de óleo de DQ250, né? Original, não indico paralelo. Então o pessoal presta bastante atenção nisso daqui, que o pessoal acaba fazendo uma economia besta. Esse daqui é o kit alegria, 60 mil quilômetros ou 3 anos. Pô, mas a Volkswagen não fala mais sobre os 3 anos. Troca com 3 anos, eu já expliquei sobre isso daqui, o filtro começa a despedaçar, você pode ter um prejuízo muito maior. Essa daqui é uma manutenção preventiva que evita um puta gasto futuro.